A memory isn't simply a thing you have. It's a promise. Tell me a story, Mommy. A happy one. Oh, we had this secret handshake. They'll never forget you. How do you know? They'll remember. Feel alone in different ways. In feeling alone, we are somehow all together. Memory isn't simply a thing you have. It's a promise. Tell me a story, Mommy. A happy one. Oh, we had this secret handshake. They'll never forget you. How do you know? They'll remember. Alone. Hello? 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 Oh, wow. Feel alone in different ways. In feeling alone, we are somehow all together. A Amazon.com.br agora conta com novas categorias e milhares de itens que passam a ser vendidos e enviados pela própria Amazon Brasil. Com operação logística local garantindo entrega rápida e segura e novos descontos todos os dias. Além da variedade que você já está acostumado a encontrar em nosso site, você encontra também nossas novas lojas de saúde, beleza, cuidados pessoais, brinquedos e jogos, que estão cheias de produtos e promoções. Ao comprar pela Amazon.com.br, devolução do produto, meios de pagamentos variados, incluindo o tão sonhado boleto, garantia para todas as compras e um suporte ao cliente muito bem preparado. Tudo isso para te deixar tranquilo e poder recomendar de olhos fechados. Se você ainda não sabe como identificar se o produto é ou não vendido pela Amazon.com.br, dá uma olhadinha nessas dicas. Ao clicar no produto, você vai ver a informação enviado e vendido por abaixo do preço, e ali estará o responsável pela venda e entrega daquele produto. Outra forma é filtrar sua busca para visualizar apenas produtos vendidos pela Amazon.com.br. Você pode fazer isso clicando em uma loja dentro do site da Amazon.com.br e então selecionar a Amazon.com.br no filtro de vendidos por na esquerda da sua página. Uau, tem na Amazon.com.br!